aqui assim, ó. Vou amarrar com elástico. Tá com cinto aí, né? Tá. Você vai viajar então amanhã? Pra onde você vai? Pra Bahia. Pra Bahia? Nossa! Vai com seus pais? Não, só eu, minha mãe. Ah, caramba, hein? Vocês vão de ônibus? Já prepara o fone de ouvido, hein? Porque é um dia de viagem, né? É um dia e alguma coisa. Então, eu consegui botar Netflix e a Disney no celular. Vou baixar os filmes aqui. Ah, boa. Porque quando você baixar, pra você assistir sem internet, né? É. É, faz isso. Eu vou procurar um monte. Você assistiu Homem-Aranha? Sem bota na casa? É, sim. Não, mas é, pelo menos você conseguiu abaixar um. Eu consegui. Seu celular tem memória? Tem. Tem quanto, mais ou menos? 1,24. Ah, é que você vai amanhã, senão daria pra gente colocar o filme no seu celular. É que não dá tempo de baixar. É melhor você baixar pela Netflix mesmo. É o melhor jeito. Mas a viagem passa rapidinho. Mas eu nunca fiquei tanto tempo no ônibus. Eu já fiquei umas 6 horas. Mas o dia todo não. E como vai funcionar? Você e o Dudu vão sentar em um banco, sua mãe em outro? Não é assim, aí a minha tia Zé que mora aqui embaixo. Embaixo, ela vem junto. Ah. Então vai minha mãe, o Dudu e eu e a tia. Ah, ou ao contrário, vai eu, o Dudu e a minha tia conversando. Ah, vocês podem revezar também, né? É. Pra bunda não ficar doendo. E vocês vão pegar o ônibus aonde? Na rodoviária lá de Jundiaí? É, isso mesmo. Meus pais, eles viajaram recentemente. Eles foram pra Rondônia. Eles passaram 2 dias no ônibus. 2 dias inteiros. A gente vai passar um dia e uma noite. É pra chegar lá no máximo 10 horas. Ah, você vai sair de manhã e vai chegar de noite, né? É, eu vou sair lá de casa 5 horas, lá de noite vai ficar lá 6 horas pra pegar o ônibus, ou menos. A gente vai passar um dia inteiro, uma noite inteira, depois 10 horas a gente chega lá, aí vai ter um parente que vai pegar a gente. Ah, bacana. E você aí... vai ficar quanto tempo lá? Então, minhas aulas ficam no dia 5, então a gente quer ficar lá até uns... Dia 3, voltando no dia 2, voltando no dia 3. Isso dá o quê? Umas 2 semanas, né? É. Aí depois a gente vai conseguir assistir esse vídeo no YouTube. Eu vou subir ele quando chegar lá. Mas tipo, tudo que eu tô falando agora. Tudo que você tá falando agora vai pegar. Vai, galera. Inclusive a Cris lá. Inclusive a Cris.